Boa noite. O Supremo Tribunal Federal mantém liminar que interditou unidade de atendimento socioeducativo no Espírito Santo. A repórter Larissa Neves tem os detalhes. Oi, Larissa, boa noite. Boa noite, William. Boa noite a todos. A decisão foi tomada pelo presidente do Supremo Tribunal Federal, o ministro Ricardo Lewandowski, que entendeu que a unidade de atendimento socioeducativa fere os princípios da dignidade humana e também aos direitos da criança e do adolescente. A liminar mantida prevê que o local seja reformado em 120 dias e que apenas 68 jovens sejam mantidos lá, metade da lotação atual. Caso a decisão não seja cumprida, a multa diária é de R$ 5.000. O local está fechado desde fevereiro de 2011. William. Obrigado, Larissa. A justiça determinou o retorno imediato ao